Não
Thank you.
sim. Hoje? Não, não, hoje não. Não, hoje não. Mas o menino tá lá hoje, o rapaz tá lá, tá de fora, deve estar lá. Tá? Mas quer que eu fale pra ele? Eu vou dar uma ligadinha pra ele. Ah, sim.
hijo de. Quebrando
Gracias.
Thank you.
barco.